Então, senador, qual a importância dessas alterações na legislação para as micro e pequenas empresas? É atualizar o faturamento do enquadramento da micro e da pequena empresa. Primeiro de 2 milhões e 400 anual para 3 milhões e 600. Como forma de quê? De enquadrar mais empresas num benefício. Quanto mais empresa com benefício fiscal, maior a possibilidade dessas empresas crescerem e, em crescendo, maior a possibilidade delas gerarem mais emprego. Eu acho que o estímulo fiscal ao pequeno é fundamental numa nação como o Brasil. Então, a evolução do faturamento, que é a pedra de toque, significa a abertura para que outras, muitas outras empresas tenham benefício fiscal para elas terem a oportunidade de crescer e gerar mais emprego. Eu estou completamente engajado nesse espírito, no espírito da lei, como já estive na anterior. Agora, acho que é preciso, como o governo vai ter que abrir mão de imposto, de receita, é preciso que os partidos políticos se engajem e exijam a votação, até abrindo mão de coisas que interessem ao governo. Digamos, o meu partido, que é o partido de oposição, até está disposto a votar coisas do interesse do governo, na medida em que o governo concorde em votar a atualização da lei geral da pequena, da média e da microempresa, beneficiando, evidentemente, o pequeno empreendedor. Então, o senhor é a favor dessas modificações, né? Consequentemente? Sou completamente a favor, muito mais do que a favor, eu sou defensor. Eu vou, dentro do meu partido, defender a linha de que nós devamos usar a votação dessa matéria como instrumento de barganha. Nós até votaremos coisas que ao governo interesse, na medida em que o governo concorde em votar essa que interessa ao povo do Brasil.